Olá, meus amores, boa noite, tudo bom com vocês? Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou hoje dar umas dicas de como fazer vídeo no Bandicam, tá? Eu vou tentar explicar o mais rápido, né, e mais simples possível. Algumas pessoas dominam perfeitamente e gravam assim vídeos espetaculares. Né, bem mais bem feitos do que os meus, só que tem o seguinte, tem gente que não sabe nada. E com isso, eu vou estar passando algumas dicasinhas aí para poder vocês conseguirem configurar o SL direitinho e fazer o básico do básico, tá bom? Pelo menos capturar a imagem para quem está começando agora e jogar no em algum programa para poder fazer a edição do vídeo, tá bom? E colocar uma música de repente que queira, tá? Então vamos começar. Primeiro a gente vai configurar. Eu tô com a configuração básica do SL, tá bom? Abrimos aqui as configurações. Eu não vou colocar no height, gente, para não dar aquela travada fodástica, né? Aqui mesmo eu vou configurar do meu jeito, tá? Que fica uma coisa legal, bacana, dá pra passar a imagem que eu quero, sem ficar muito peso no Second Life, tá? Só clica aqui, Atmospheric Shaders, tá bom? Dá uma travadinha, dá uma iluminadinha, e o Advanced Light Model, tá? Que é pra poder ver com batom. Se tiver com o brilho no, nos lábios, tiver com brilho no corpo, no rosto, o que tiver ativado com brilho, vai estar aparecendo, ativando essa opção, tá? Você tá vendo que tá bem sutil. Se eu colocar no height ali, na opção height, vai aparecer muito mais, tá? Só que eu não quero colocar. Então, se teu PC aguenta, coloca no height aqui e você vai estar colocando o Advanced Light Model. Ativa aquela luzinha que eu disponibilizei no grupo, tá? Para poder dar aquela reluzida no corpo. Não sei se é esse nome bem que fala. Vamos ver aqui se como é que tá os gráficos. Draw Distance. Eu posso dar uma aumentadinha aqui. Detalhes de objetos e o avatar. Se caso tiver com alguma coisa falha, daí aparece as coisas, tá bom? Vocês podem ver que já começa a pesar um pouquinho. O meu PC é uma coisa de louco, mas dá pra fazer alguma coisa, tá? Então a gente vai fazer essa configuração básica. E lembrando que eu tô no Singularity, tá? E agora, como é que a gente faz para poder sumir esses troços da tela todo de uma vez só, sem desativar? Eu já tô com o meu nome desativado ali na tela. Você também muda isso aqui nas preferências, vem em geral, na opção mostrar nomes, opção nunca, aplica e dá ok para poder fechar. Ok? Quando você quiser voltar que teu nome apareça na tua tela, você coloca sempre, aplica e dá ok. Certo? Então a gente vai fazer o seguinte: para poder sumir essa barra que tem aqui, nome, tudo, você vai fazer o quê? Você clica Ctrl Alt F1, tá? Tudo ao mesmo tempo. Ctrl Alt F1. Vai sumir todas essas barrinhas de cima e de baixo do SL, tá? Para assumir as UDs da tela, ficar a tela limpa, é tanto, ó, acabei de receber mensagem, mas eu não vejo. Por quê? Porque eu inibi todas as janelas, tá? Para ficar a tela limpa, a gente faz o seguinte: Alt Shift H. Pronto, ao mesmo tempo. Eu vou deixar essa descriçãozinha embaixo nos comentários, ou que seja no Facebook, ou então no YouTube. Tá na descrição do vídeo que Ctrl Alt F1 some todas as barrinhas. E Ctrl
E Alt Shift H, some todas as luzes da tela, tá bom? O que que você vai fazer? Simplesmente você vai pegar o teu Bandicam, que já deve estar instalado no teu PC, tá ok? Que eu estou gravando aqui agora. Dá o play, tá? Faz 5 minutos que eu estou gravando. Dá o play e você começa a gravar. Você só diminui aqui, ó. Diminui a tela. Você começa a gravar. A minha opção tá gravada para mostrar a setinha do mouse, tá? Mas tem a opção de não mostrar. Como é que a gente faz isso? No Bandicam, você vem aqui, ó, nesse quadrinho. Não sei se vai dar para ver, tá? Quando eu abrir aqui. Se não der, eu vou tirar um print e deixo no próprio vídeo para vocês verem, tá? Nessa opção, vocês clicam na configuraçãozinha aqui, vai abrir uma janelinha e vocês dão OK, tá bom? Para poder marcar a setinha do mouse. Se vocês não quiser, é só não fazer nada porque ele já vem desativado. O som é a mesma coisa. Clica aqui para adicionar microfone, que é o que a gente está falando, e vai aparecer o microfone. Na medida que você vai fazer o vídeo, vai aparecer o microfone. Mas daí vai ter como você tirar o teu áudio quando você fizer o vídeo, tá bom? Quando você for editar o vídeo, for na parte de editar o vídeo. Aí o que que a gente faz? Diminui aqui novamente, tá? Clica com a seta em cima do AV, ao mesmo tempo que você segura a tecla Alt. Vai aparecer um quadradinho, tá? Você pega a setinha, deixa ali em cima do avatar e vai aparecer. Você clicando Alt, vai aparecer um quadradinho com uma cruzinha. Isso vai dar para você mexer no ângulo da tua foto, entendeu? Quando você mexer no ângulo da foto, você vai estar mexendo com o mouse para poder estar fazendo todos os ângulos que você quiser. Só é apertar para tirar, ó. Pronto, apertou, tirou. Você faz de novo. Se quiser outro ângulo, você clica novamente, aproxima. Só mexer com o mouse, aproxima e depois afasta. Qualquer ângulo que você quiser, para cima, para baixo, para frente, para o lado. Então não tem segredo. Só é você pegar, clica em cima do avatar ou coloca a seta em cima do avatar e clica na tecla Alt. Aí vai aparecer esse quadradinho com essa cruzinha. Você vai clicar com o esquerdo do mouse normalmente e você vai estar mexendo com o mouse. Mexe para trás, aí você vai dar uma distância. Mexe para frente, vai ficar bem pertinho, tá bom? Rotaciona o mouse devagarzinho para poder dar aquela rotacionada no avatar, certo? Ou para um lado, ou para o outro, não tem mistério. Isso com o Alt selecionado e o mouse clicado, tá, gente? Depois só é soltar, fica aqui novamente. Se você quiser pegar outro ângulo ou aproximar outra coisa, eu quero aproximar esse quadro aqui. Você vai esquecer do avatar, vai clicar no quadro ali e vai aproximar do quadro. Tá ok? Você pega os teus ângulos do jeito que você quiser, aproxima do quadro, aproxima da estantezinha aqui. Tá ok? Então daí você faz os vídeos dentro do SL, tá? Tanto no Firestorm quanto no Singularity é a mesma coisa, tá, gente? Aqui, ó, você vem aqui da aquele ângulozinho que você quer, tá bom? E aqui, ó, já posso terminar o vídeo aqui, tá? Eu vou terminar essa primeira parte do vídeo, que é ensinando como faz para fazer a filmagem, e a gente vai agora pro programa para poder editar o vídeo, colocar uma música, um pedaço de música, alguma coisa do tipo, tá bom? Vou ensinar para vocês. Até já, gente. Ok, gente, começando aqui, tá?
Então, assim, gente, vamos lá. Começando a parte de edição, tá? Eu utilizo o Movie Maker, tá bom? Que é do próprio Windows. Quem não tem adicionado no PC, que é muito difícil, já não vi no pacote do Windows, tem alguns sites que você consegue baixar. É só dar uma procuradinha na internet e você vai conseguir baixar, tá? E a gente vai abrir o Movie Maker. O que que eu faço sempre? Eu primeiro abro a pasta de onde estão os vídeos. Desculpa. A pasta de onde estão os vídeos, tá bom? Tá aqui na biblioteca, documentos, Bandicam. Pego o vídeo maior, que é o primeiro, foi o primeiro gravado, 7 minutos, o outro com 2 minutos. Então vou pegar o maior, clico com o direito do mouse, abrir com e já venho aqui Movie Maker, tá? Que daí ele já abre no próprio programa. Vamos esperar aqui, enorme, né? A interface do Movie Maker é bem facinho, tá? Vamos pegar agora o outro vídeo, que é o menorzinho, e vamos puxar pra cá, ó, pra adicionar aqui, coladinho com esse aqui. Só puxar, não tem problema nenhum. Já fica os dois aqui pra poder ser editado, tá bom? Deixa eu baixar aqui, fechar aqui. E vamos trabalhar no Movie Maker, tá bom? O que que acontece? O Movie Maker, quando você clica aqui, peraí, tá na metade do vídeo. Você clica no início do vídeo, ele vai começar a passar tudo que você gravou, tá? Inclusive até a tela completa ali com tudo. Se você não quiser, você vai estar gravando só a partir da parte que você tirou tudo da tela, tá? E como é que você faz isso? Eu clico aqui, dou o play para poder escutar o que que eu estou falando, tá bom? Aí quando chega numa certa parte que eu quero, tipo, tirar aquela parte, eu venho aqui em editar, Video Tools, tá? Clico em editar. E clico em split. Quando eu clico em split, ele já divide, tá? No que divide, você clica em cima do vídeo e do pedacinho que você cortou e deleta, tá? Já não tem mais o pedacinho da frente. Ah, cortei o pedaço errado. Não tem problema. Você vem aqui na setinha em cima do nome Home, clica na setinha Voltar. Que vai estar o teu vídeo do mesmo jeito. Cola tudo de novo. Tá bom? O que que acontece? Eu quero botar uma música, né? Vou pegar uma música. Eu primeiro tiro todo o som da minha gravação. Como é que eu faço isso? Também venho editar, Video Tools, editar. Clico em vídeo volume e baixo tudo que tem do meu vídeo. Todo o som que tiver, se eu estiver falando, se tiver alguma outra música, tiver outras pessoas falando, tudo que tem no teu vídeo tu tira aqui, ó. Baixa o volume completamente, tá bom? E quando você der play aqui novamente, você não vai escutar mais nada. Tá ok? A mesma coisa não esquece de fazer na segunda parte, porque senão a parte vai fazer voz, vai ter voz e outra parte não vai ter voz. Aí aqui vamos dizer que eu vou botar música aqui também. Aí eu vou e clico aqui e tiro todo o som do meu vídeo, tá? Ah, tem essa transição aqui. Eu posso deixar essa transição assim, que dá um pulinho, tá? Ou eu posso colocar uma transição aqui para passar de uma cena para outra sutilmente. Você vem aqui em cima em animações. Eu utilizo muito essa aqui. São dois quadrados, um em cima do outro. Que daí fica bem sutil a transição de vídeo. Você clica e vê se ficou legal, se é isso que você quer. Não ficou? Não tem problema. Clica aqui novamente. Você vai aplicar outro efeito.
Outra transição. Ali, ó, já ficou escuro e ficou mais claro. Aqui vai ficar mais claro e vai abrir no outro. Tá vendo? Caso não queira, ah, eu quero outra coisa, uma coisa mais divertida, um negócio mais, sei lá, abrindo um coraçãozinho, um quadradinho, seja lá, vou botar um coração. Tá, você vai clicar, aplica e fica ali. Só aplicar e faz essa transição. Todos os pedaços de vídeos que você cortar, você pode fazer essa transição, tá? É só você colocar essa transiçãozinha e já fica melhor para poder você trabalhar os pedaços que você corta do teu vídeo. O que é que acontece? Quero botar um efeito visual, quero deixar ele dessa cor, amarelo e vermelho. Então quero deixar feito lápis. Você coloca na partezinha que você quer, ou então preto e branco, né? Preto e branco, ou só azul, ou só dessa cor, ou assim embaçado, tá? Você que sabe, tem vários efeitos aqui para poder ser colocado. Você pode mexer e pode ir adicionando o teu vídeo, ou seja, brincando com o teu vídeo, ou deixando de cabeça para baixo. Aqui, ó. Deixando normal de novo. Aí dá aquele branco, dá tipo, né? Uma queimada aqui, ó. Essa aqui ele rotaciona teu vídeo, tá? Esse outro aqui ele deixa colorido, tá bom? Esse aqui deixa amarelo, aqui deixa tipo um vermelho, aqui deixa de várias cores, mas deixa meio que quadriculado. Tá? Então tem várias formas de você arrumar teu vídeo. Aqui é quando você quer colocar nome ali, um título no teu vídeo. Você clica aqui em Caption e vai aparecer isso aqui. É, você clica em cima, apaga. Vamos botar Bagunçário SL. Não tem muitas opções de letras, tá, gente? Ou eu não catei ainda várias letras. Ou vários efeitos de letras, tá? Eu sempre faço quase que a mesma os efeitos de letra. Aqui, bagunçário, tá? Você clica e vai aparecer essa opção para você aumentar ou diminuir tua letra. É colocar cor, se eu quiser cor aqui para deixar a letra mais grossinha. Aí aqui você aumenta e aumenta o tamanho até 72 aqui, ó. Tá? Aí você pode fazer assim e assim para poder dar na tela toda. E vai ajeitando, puxando, botando o mouse e puxando, tá? Para poder colocar texto. Ah, eu não quero esse texto assim só, porque quando eu clicar vai ficar o texto parado assim. Não, não quero. Então eu quero assim. Quero que o texto apareça dessa forma quando eu clicar. E vai aparecer assim. Você vem aqui do ladinho e coloca a animação que você quiser no texto. Aqui, ó. Rotacionando. Aqui novamente. Sempre colocando de forma que você veja qual que é o efeito. Tá bom? Aqui vai de lado, aqui vai do outro, aqui vai. Eu acho que é de baixo para cima. Esses são os efeitos de texto, tá bom? Aí você vai coloca. Quando coloca, colocou bagunçário SL, é o título. Aí passou. Deixou passar ali. Ok. Logo após eu coloco outro tutorial. Vamos colocar aqui. Desculpa a minha voz, gente. Tutorial. Como fazer e tá vídeos no Bandicam e Movie Maker. Ok, você vai
colocar grifado. Não tem como aumentar muito isso aqui, porque senão vai tomar a tela inteira novamente, tá? Aqui você pode colocar de lado, lado esquerdo, lado direito e no meio. Aí eu quero outro efeito aqui. Aí vem aqui. Vai dar outro efeito. Ok? Pronto, assim. Aí eu vou deixar assim, tá bom? Então, outra coisa. Botei, ok. No, nesse caso, eu tirei todo o áudio porque eu estou fazendo um teste ensinando para vocês o que que vai acontecer quando eu botar música, tá bom? Mas eu vou estar deixando com todo o áudio porque é onde está a explicação do vídeo de como fazer fazer a filmagem e fazer a edição, tá? Eu quero botar uma música. Primeiro, tem que escolher uma música. Não tem uma música? Vai lá pro YouTube. Vamos botar aqui. Eu quero, vamos dizer, quero. Vamos botar, deixa eu ver aqui. Tá, Duran Duran. Ok. Duran Duran, Ordinário Hoje. Vamos dizer que eu quero esta música, tá? Ok, não precisa tocar. Só pra explicar. Eu tô no YouTube. Como é que eu vou fazer pra baixar a música do YouTube? Tem que pagar, não sei o que, não sei o que. Não, não tem que pagar. Você simplesmente, você vem aqui, onde tem o BE do YouTube, lá em cima, tá bom? Você vai tirar o E, B e U, vai ficar https dois pontos barra barra www.iout.com barra e o linkzinho do próprio vídeo, tá? Então desse link de cima você só vai tirar o terminalzinho, as três últimas letras do nome YouTube, tá bom? E dá enter. No que você dá enter, vai aparecer uma outra página que é justamente do YouTube Vídeos, tá? Que é relacionado ao YouTube. Aqui você pode tirar o áudio do vídeo, só o áudio. Se você quiser o MP4, você tira só o MP4, tá bom? E aqui você clica aqui. Eu não quero o MP4 porque vai aparecer o vídeo inteiro. Eu quero só o áudio, MP3. Você clica em gravar MP3. E vai baixar aqui, tá bom? Você fica aguardando baixar porque vai ser o áudio que você vai utilizar no teu vídeo. Então, eu também estou explicando como fazer para poder tirar o áudio do YouTube. Lembrando que nem todas as músicas a gente pode estar utilizando. Vai ter vídeo que você vai fazer todo o vídeo e quando for baixar no YouTube, o YouTube vai ficar com coisas para poder bloquear o teu vídeo em alguns países e blá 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 blá. Então tem que ficar de olho nisso, porque às vezes teu vídeo está completamente sem áudio. Tá? Quando não é uma coisa sua, eles acabam que. Tem músicas que eles até deixam, mas tem músicas que eles realmente silenciam e não tem jeito. Você tem que mudar. Ou você refaz o vídeo, troca o teu áudio, ou você utiliza uma música que o próprio YouTube disponibiliza para você colocar no seu vídeo, tá bom? Então vamos lá, a gente volta pro vídeo aqui, clica em home, que é casa, né? Diz casa, que é a principal página, ADD Music, vai abrir aqui a página, tem outras músicas aqui, tá? Mas eu baixei o Ordinário, o Old, clica aqui. E pronto, já a tua música já vai estar no vídeo todinho aqui, ó. Ou uma parte do vídeo. Como o vídeo é muito longo, você tem que prestar atenção quanto tempo tem teu vídeo e quanto tempo tem de música. Então, se o teu vídeo tem 10 minutos e a música é 5 minutos, então você vai ter que com certeza baixar no mínimo dois vídeos, duas músicas,
Ou você vai ter simplesmente que cortar o teu vídeo até que dê a quantidade, a duração da música, tá? Aqui no caso tem 5 minutos e 43 segundos, quase 6 minutos de música. Se fosse no caso que eu deixasse essa música no vídeo, tá? Que eu não vou deixar. Mas aí você vai, clica, olha direito, vê se tá funcionando. Beleza, aqui eu já deu que tá funcionando. Agora, eu vou clicar aqui em animações. Não, vou clicar aqui nessa pastinha para salvar, tá bom? E o que que vai fazer? Venho aqui, salve movie, salvar no computador, tá? E eu vou estar digitando onde é que eu quero salvar. Aqui no meu caso, eu sempre salvo na área de trabalho. O que é que eu quero aqui? Venho aqui, ó. Digito o nome qualquer, digito ali, é tutorial. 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 E dou salvar, tá ok? Clico em salvar e vai estar salvando. Vai aparecer essa opção aqui, ó. Tutorial já existe. É porque já tem um vídeo tutorial ali. Tutorial H. Ah, meu Deus. Tutorial H. Tá. Já vai salvar, certo? Se eu quisesse que salvasse desta forma. Aí já começa a salvar aqui. Quando salvar tudo, aparece o seu vídeo na tua tela, certo? Para que você utilize ele onde você quiser. Você baixa no Facebook, ou você baixa no YouTube, ou em outras plataformas, assim o teu vídeo caiba, tá? Porque fica num formato que você pode utilizar em várias plataformas, tá bom? Então é isso, gente. Eu vou estar terminando o vídeo aqui agora para poder mostrar para vocês, postar para vocês no YouTube, tá? Eu espero que vocês gostem dessas dicas. Se tiver alguma dúvida, vocês me perguntam, que daí eu vou respondendo de acordo com os meus conhecimentos, tá? E o que eu não souber, eu pesquiso para poder estar passando para vocês. Espero que vocês tenham gostado, que ajudem a vocês a fazer os vídeos de vocês, tá? Curte aí, curte o canal da gente, do Bagunçário, curte o nosso grupo, que a gente sempre está trabalhando para poder botar coisa legal para vocês, para aprender, e a gente aprende com isso também, tá bom? Beijo para todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau!